Olha, o sentimento é de encantamento, o sentimento de emoção profunda, de ver a emoção das pessoas que estão aqui, a criançada com os olhos brilhando. Eu passei, é o primeiro Natal com a minha filhinha aqui, né, com o Papai Noel. Então, como pai, tenho certeza que a emoção que senti não é só minha, né, compartilhado com todos que estão aqui. Tu procurou realmente fazer um Natal especial, diferente, com novidades, com inovações, à altura de Guarapuava, à altura do que a cidade merece, das expectativas que nós temos. Né? Já viemos num Coral dos Anjos, que foi sensacional, no dia do aniversário da cidade, e agora a praça é, correspondendo na mesma expectativa e tenho certeza que encantando a todos que estão aqui hoje. Feliz Natal! Que o menino Jesus renasça no seu coração, que o amor seja o maior presente e que possamos ser presente na vida do outro. Deus abençoe.